Qual que é a influência do Aikido na tua vida, no teu trabalho? É gigante. E eu acredito que o Aikido, quando ele vem para qualquer outro lugar, traz uma forma para algo abstrato que eu não consigo falar de outro jeito. Eu acho que essa forma, essa pegada, isso facilita a gente a falar sobre relação, sabe? Sobre como aceitar o outro, como aceitar você, como aceitar que o outro às vezes tem medo de você, por isso ele tensiona, e aceitar essa tensão. Como ir para o dojo e entender que a cada dia uma pessoa vai te pegar de uma maneira diferente, como reagir a alguém que te pega com força, e como se comunicar, como sentir no olhar quando uma pessoa vem aproximar de você, sabe, para aplicar um golpe. Eu já me machuquei, né? Então quando a pessoa olha para mim com um olhar muito Hai-chan, sabe, eu já estico minha mão, aprendi isso com o Kimati, assim, o Kimati olhava para mim e falava, Ricardo, não é assim. Não precisa me olhar como um inimigo. Isso ficava tão forte pra mim, porque às vezes eu sentia que colocava um kimono e virava, sabe, o Pateta naquele desenho? Que ele entra atrás do carro e fica loucão. Falava, pô, pra que isso, sabe? Então eu comecei a ressignificar essa potência que o kimono e esse ambiente, pra mim, sagrado, que é o dojo, sagrado. É a única. Eu tenho certeza que eu nunca mais vou parar de treinar Aikido. Eu não sei quanto tempo eu danço contato na minha vida. Mas Aikido, pra mim, é crucial em qualquer momento da minha vida. De qualquer momento, depressões, momentos assim, e a ponte com a dança é isso, vem a filosofia, vem a fisicalidade, a disciplina, fora isso tudo, os rolamentos, as quedas, os ukemis, para mim eles são uma maneira de sobrevivência, como aprender a nadar é importante, eu acredito que aprender a cair é muito importante, eu sou apaixonado por essas quedas. O contato e improvisação bebeu muito do Aikido, no princípio mais dos rolamentos, mas com o desenvolvimento e o treino de algumas pessoas se aprofundando no contato no Aikido, de várias maneiras. Expansão da energia, na relação a dois, aceitar a queda, o fluxo na dança, algo que vai antes do físico, como é que é acompanhar essa intenção. Então, é isso, muito apaixonante.